Vamos atrás de peixe! Fala pessoal, tudo certo com vocês? Gurizada, estamos vindo aqui agora aqui buscar camarão vivo aqui, ó. Vamos repetir aquela pescaria com camarão vivo. E eu vou mostrar para vocês agora como é que se pega o camarão aqui. Aqui é um cativeiro, ó, como vocês viram nas imagens. E é simples para pegar o camarão aqui. A gente já volta já com o rapaz dando a tarrafada aí para pegar o camarão. Beleza? Fiquei. Aí, gurizada, joga uma raçãozinha. Camarãozada vem tudo. Essa água aí, ela é salgada? Salobra, é direto da lagoa. É direto da lagoa. É. Aí ela é uma água salobra, então. É, a gente puxa direto da lagoa. Entendi. A gente tem a reserva ali, ó. Lá onde tem aquela casinha lá é o... a entrada da água que vem da lagoa. Daí ali tem uma reserva. Certo. Vai até que no final do berçário aqui, ó. Daí a gente enche. Uhum. Dois tanques desse por gravidade e o resto por bomba. Agora vamos ver o tarrafiador aí, ó. Senão vai ficar nervoso. Ah, mas... traz a caixa, Vinícius. Abriu bem, né? Errado, abri. Olha aí como é que é o sistema que os caras fazem. Quantos camarão você vê aqui? 50 camarão. Tamanhozinho bom pra pescar, roubá-lo aí. Acho que nessa faixa aqui tá bom. É isso aí, rapaziada. Agora consegui filmar pra vocês ali com mais detalhe ali como é que eles pegam o camarão. É simples, né? Não tem muito segredo. Eles jogam um pouco de ração ali no lago, no açude aqui. E tá feito. É isso aí. Agora a gente já tá indo lá pro postão. Já voltamos com imagem lá do postão pescando. E aí, meu? Nada? E aí? Pode. Só bateu aqui. Olha, uma batidinha boa, cara. É, papa terra. Cara de papa terra. Batidinha boa, chegamos aqui agora no costão. Dei uma arremessada antes aí pra ver se puxa algum papa terra, alguma coisa aí já pra gente guardar pro frito. O Paulo já tá no robalo ali. Depois já vou começar no robalo também. Mas vou ver se eu já pego um peixinho aí pra gente já preparar pro fritinho. Deu uma batidinha boa aqui, mas eu acho que não ferrou. Tá na linha? Vamos ver. Tá meio leve, não tá pesado. Fugiu! Vou arremessar novamente aí. Deixar essa vara fixa para ver se pega um peixe mais de chão, rasteiro, com minhoca. E vou começar a pesca do robalo. Oh! Arrebentou já! Só pegar um bichinho. Já tem o bichinho.
ele aqui, ó. E vamos jogar ele pra água. Grauzinho de dificuldade para arremessar por causa do vento. Vamos ver se eu vou conseguir. Perfeito. Tá lá, bichona. Sempre cuidando que ela vai recolher a linha sempre aqui, ó. Tá ligado, meu? Tá. Eu perdi o peixão aqui a outra vez que eu tava aqui. É? Fica. Bem ali onde tava com a boia ali, ó. Certo. Ali, ó. A minha linha tava lá. Ele, um cascaço, quando eu recolhi, rapaz, não dava pra ferrar esse varão, ó, e arrebentou ali. Imagina. Pessoal, o balo tá devagar, troquemos chicote aí, mudemos chicote pra outro tipo de peixe. E deu uma batidinha aí, vamos ver o que que é. Tá um ventão aqui, louco. Uma terrinha pequenininha. Pronto, arremesso. Vamos atrás de peixe. Vai buscar. Fiz um sisteminha aí com boia, porque eu tentei pescar sem boia também, algum peixe fundo, papa terra, alguma coisa. Tava engalhando muito. Então fiz um sisteminha com boia, um solzinho pequeno. Chumbinho lá na ponta lá, ó. Que a boia, que ele não. O peso dele não é suficiente para afundar a boia. E tá dando certo, sisteminha. Dois anzolzinhos. Só que tá batendo só peixinho pequeno, né? Mas aonde tem o pequeno tem o grande, né? Ó. Arremesso ali no meio do espumeiro, ó. E ali vai. O dia tá lindo, perfeito. Tem o ventinho sul. É moderadinho o vento. Mas... peixe grande, peixe bom, dá pra ir pra pescaria de costão, perde bastante material. Galha bastante, perde bastante coisa. Pescaria tem que ter bastante paciência. Bem bom, rapaziada. Show. Tá brigando. Esqueci o nome desse peixinho. Peixinho bonitinho. Eu acho que ele é desse tamanho mesmo, ele não cresce mais que isso. Vou estar deixando ele aqui reservado para o fritinho. Se rola um fritinho hoje. Parecido com aquele roncadorzinho, só que esse aqui não está roncando. Exemplarzinho. Tá levando aí pra fazer um leitinho. Então, pescaria não tá fácil hoje. Aí, pampinho pequenininho. Volta pra água. Tá fácil, gurizada. Mas nós lá não vamos desistir. Vai vir peixe. Que puxada, rapaziada, que deu. Meu Deus do céu. Era peixe bruto. Aí, peixe também, ó. Pessoal, mudei o ponto ali. Ali tava pegando muito vento sul de cheio e nós. O peixe não tava muito grato. Vim pro lado de cá, ó. Lá tá perto do frate. A ideia agora é pescar pro lado de cá, não contra o vento. A gente consegue pegar agora aqui. Umas 3 da tarde ainda dá pra pescar bastante. Thank you.
não cai pro mar. É daqui de cima, Paulo, que nós vamos pescar? Daí de cima? Paulo, bruto! Não. Acho que é um pampo. Siri? Ah, não! Como é que ele foi pegar um siri? Aí, rapaziada, a primeira puxada aí, achei que não ia ter nada, tinha um bagrinho. Bagrinho, rapaziada, ó, vocês compram isso aqui, ó. Não quero levar um ferrão, compra isso aqui, ó. Segura ele aí, ó. Fica com facilidade. Joga o bicho pro mar. Show? Ó. É, grisada aí, mais outro raio desse bagre. Yes. Vento e peixe nada. Vamos ver. Dá uma batidinha. Vê se tem alguma coisinha. E mais um bagre, eu vou embora. Ah, não, né? Eu peguei uns pequenininhos, faz uma mão inteira, marimbau, marimbauzinho. A terrinha acabou morrendo no valo sempre também, mas aí tem quase 20 centímetros, tá no padrão. Vai rolar um fritinho ainda. É o hobby, né? Porque senão... Agora é a hora boa. Aí, o pessoal pergunta o que, que se faz com o camarão quando não pega peixe. É, bom. Mais pergunta. Quando o camarão não pega peixe, vira comida para ser humano. É. O peixe que vai pescar sempre dá um frito. Isso é o pulo. 11 e 9. Deixa aqui, tá bem pitinho. Daí antes disso era com uma banda aí. Luxo. Olha que luxo. Tem um óleo de algodão? Não tem de algodão. Bom apetite, gurizada. Oh, rapaz, bom apetite. Agora é a hora. Agora é a hora. Vamos comer, vamos comer. É isso aí, ó. Aí, ó. Não era tão grande, mas deu um feitinho. É isso aí, vamos comer.